Pegada bonita do caralho, meu amigo. Olha só, olha. Foi dia 6 do 9 de 2022, viu? Solte, meu filho, solte. Solte madeira, solte. Solte madeira, solte. Solte madeira, solte. Ô, pegada do caralho. Solte madeira. Solte, amigo, solte. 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 Solta, filha da puta, solta. Está filmando aqui, galera. Filmando, viu? Aqui a soltura do pássaro. Hoje, dia 6 do 9 de 2022. Galo Campina Madeira. O primeiro que bate, primeiro que fica na minha mão, viu? Isso aqui vai para meu amigo Rubinho, que trouxe a peça na minha mão. Vai para meu parceiro Negro de Bio. Rodrigo em Tapetim. Vai para meu amigo Dé, Venício, Butil. Vai para Renan Monteiro, dono das peças de luxo. E todos que gostam da pegada ali, viu? Galo madeira na pegada. Primeiro que bate, primeiro que fica na minha mão.